Olá, amigos! O porta-aviões é uma classe de navios de guerra e sua principal força de ataque é baseada em sua capacidade para aviação. Possuem convés de voo e outros meios para garantir a decolagem e pouso das aeronaves, além de enormes hangares localizados no interior da embarcação, instalações técnicas para manutenção e reabastecimento das aeronaves, controles e apoios para voo. Assim, os porta-aviões podem ser considerados como um aeroporto militar. Liderando grupos de ataque aéreo, esses navios são unidades de combate altamente manobráveis, permitindo-se assim concentrar rapidamente forças significativas em qualquer lugar do oceano, o que expande muito as capacidades da frota. Não é segredo para ninguém que os americanos estão intimamente engajados na preparação e melhoria de seus porta-aviões. Todas as suas novas invenções, o mais novo porta-aviões colocado em operação por 13,5 bilhões de dólares, e também como os chineses novamente conseguiram surpreender a todos, como terminou a famosa campanha síria do único porta-aviões da Federação Russa, o almirante Kuznetsov, e como é perigoso ser um piloto pousando em um porta-aviões. Mostraremos tudo isso e muito mais em nosso vídeo. O HMS Queen Elizabeth é o navio principal de uma série de dois dos mais novos porta-aviões britânicos. O navio foi construído em 2017 e colocado em funcionamento em 2020. A ala aérea do Queen é composta por caças-bombardeiros F-35B Lightning II e helicópteros Merlin, no total de 40 aeronaves com possibilidade de expansão da ala aérea para até 70 unidades. Além disso, o porta-aviões pode transportar helicópteros de ataque e transporte militar pesado, bem como aviões convertíveis V-22 Osprey. A ala aérea base tem 12 F-35Bs, uma tripulação de cerca de 700 pessoas e 300 pessoas somente da ala aérea. Com total prontidão de combate, o navio poderá acomodar até 1.600 pessoas. O comprimento do Queen Elizabeth é de 280 metros, a largura de 73 metros e seu peso total excede 70 mil toneladas. O navio pode atingir velocidades de até 46 km por hora e sua autonomia é de 10 mil milhas, ou quase 300 dias de navegação. O francês Charles de Gaulle é um navio nuclear realmente moderno. Ele entrou em serviço com a Marinha Francesa em 2001 e atualmente é o carro-chefe da Marinha deste país. Este navio é o único porta-aviões movido a energia nuclear construído fora dos Estados Unidos. Charles de Gaulle pode transportar mais de 40 aeronaves e helicópteros. O grupo aéreo é composto por 30 caças multifunção Rafale. Há também aeronaves de alerta de radar Hawkeye, enquanto os helicópteros são SA-365F Dolphin e a S-322 Cougar. E agora, gostaria de chamar sua atenção para a temível frota russa. Almirante Kuznetsov foi encomendado às pressas pela Marinha Russa em 1991, às vésperas do colapso da União Soviética. Este navio de guerra transporta cerca de 40 aeronaves e helicópteros, incluindo o Su-33 e o MiG-29K, e também várias versões dos helicópteros de bordo Ka-27. A ausência de catapulta no navio impede o lançamento de aeronaves com armas pesadas de ataque. É menor que os porta-aviões americanos, mas carrega armas ofensivas mais poderosas, pois na verdade não é um porta-aviões, mas um cruzador pesado de transporte de aeronaves. Muitos viram as notícias sobre a campanha do valente almirante na costa da Síria em 2016. Infelizmente, o almirante polui o ambiente tanto que quase causou um colapso ecológico no Mediterrâneo. As redes sociais brincaram chamando-o de porta-aviões do fumante e compararam o cruzador a um vulcão islandês. Logo depois do navio chegar ao seu destino, ocorreu outro desastre que foi a queda de um caça MiG-29K. Quando o avião pousou, ambos os motores falharam, razão pela qual o MiG-29 não alcançou o navio e afundou não muito longe. 3 semanas depois, o Ministério da Defesa confirmou a perda de outra aeronave, desta vez o Su-33. Ao pousar no convés do porta-aviões, o cabo do para-raios quebrou, o que é necessário para parar a aeronave de pouso no convés do navio, e o caça derrapou para fora do convés. Felizmente, ambos os pilotos conseguiram ejetar e sobreviveram. Para ser justo, deve-se dizer que ser piloto de um porta-aviões é uma profissão muito perigosa, porque pousar em um navio em movimento não é uma tarefa fácil, e inúmeros casos de acidentes ao pousar no convés são prova disso. Apenas pilotos bem treinados estão autorizados a assumir tais tarefas. O principal perigo é trazido pelo acabamento de sistemas de frenagem, que não podem lidar com grandes cargas.
Mas mesmo após o retorno do carro-chefe da Federação Russa às suas orlas nativas, suas desaventuras não terminaram. Em outubro de 2018, no 82º estaleiro, onde o porta-aviões Almirante Kuznetsov estava sendo reparado, a toca flutuante PD-50 afundou. Ao mesmo tempo, dois guindastes caíram no cais, um dos quais rompeu o convés do porta-aviões, provocando um buraco de 4 por 5 metros. Exatamente um ano depois, o navio pegou fogo durante a soldagem. A área de incêndio era de 300 metros quadrados. A causa do incêndio foi o fator humano e violações de segurança. O fogo foi extinto por 3 brigadas de incêndio, bem como pelas forças da Frota do Norte. Rapidamente, as chamas foram localizadas. Após este incidente, a revista americana The National Interest chamou o almirante Kuznetsov e outros cruzadores soviéticos de apenas um pedaço de ferrugem. Agora, o almirante está em fase de eterna reparação e modernização. Liaoning, China. O Varyag foi o segundo navio da classe Kuznetsov a sair dos estoques na cidade de Nukalaev, na Ucrânia. Ele foi construído em 1985 e lançado ao mar em 1988. Mas após o colapso da União Soviética, o financiamento para a construção de navios parou. No final, o navio 70% acabado foi vendido para a China, supostamente para organizar um cassino flutuante. Mas os empreendedores chineses restauraram e reequiparam o navio, e assim o primeiro porta-aviões chinês foi encomendado pela Marinha Chinesa em 2012, sob o nome Liaoning. Após o reparo, o navio chinês perdeu todas as armas pesadas ofensivas e agora carrega apenas armas defensivas de curto alcance. Liaoning pode transportar até 50 aeronaves e helicópteros. Além disso, ninguém ouviu falar de quaisquer problemas com o navio. Mas a China não parou por aí e construiu o porta-aviões Type 002, ou Shandong, já totalmente de produção própria, e em 2019 foi transferido para as forças militares chinesas. Shandong, que embora pareça uma remanescência externa do Kuznetsov, é na verdade como um doce completamente diferente, só que embrulhado em uma embalagem antiga. Em primeiro lugar, Shandong pode transportar 70 aeronaves e helicópteros a bordo. Em segundo lugar, o ponto de partida de Shandong tem um ângulo de 12 graus em vez dos 14 graus do Liaoning. Este é o ângulo perfeito para lançar o caça Shenyang J-15. E em terceiro lugar, é novo. Mas a China novamente não parou por aí e, em estrito sigilo, está construindo um novo porta-aviões verdadeiramente de ataque. O porta-aviões Type 003, com peso de 85 mil toneladas. Fotos do estaleiro onde está sendo construído já vazaram na internet. Será um navio com sistema integrado de propulsão elétrica, que permitirá a instalação de uma catapulta eletromagnética. Assim, será possível decolar um caça de ataque mais pesado e poderoso da quinta geração Shenyang J-20, o que terá um efeito muito positivo nas características gerais de desempenho de um porta-aviões. Porta-aviões da Marinha dos Estados Unidos. Até recentemente, os Estados Unidos estava armado com porta-aviões de classe Nimitz com peso de mais de 100 mil toneladas. No total, foram construídos 10 porta-aviões desta classe, incluindo 3 de acordo com o projeto original e 7 mais aprimorados. Estes foram os maiores navios de guerra de seu tempo. Com uma usina nuclear e uma tripulação de 3.200 pessoas, pode-se dizer que esta é uma cidade inteira na água. Eles podem transportar 80 aeronaves e helicópteros, caças-bombardeiros FA-18E, F Super Hornet, Boeing EA-18G Crawler, aeronaves de guerra eletrônica, detecção de radar de aeronaves de longo alcance e 2D Advanced Hockey, helicópteros MH-60R e MH-60S. A classe Nimitz tem sistemas automatizados de autodefesa contra mísseis antinavio de cruzeiro, integrando e coordenando sistemas de armas e guerra eletrônica. A área do convés de voo excede 25 mil metros quadrados. Imagine quantos marinheiros você precisa para colocá-lo em ordem. Embora uma boa tempestade lide com isso muito mais rápido. Para os nossos padrões de hoje, eles são considerados um dos melhores. Mas como você sabe, sempre há o que melhorar, e os americanos criaram uma nova linha de porta-aviões. Os porta-aviões da classe Gerald R. Ford são uma série de porta-aviões nucleares multifuncionais dos Estados Unidos que estão em construção desde 2009. Criado como uma versão aprimorada dos porta-aviões da classe Nimitz, a tripulação será reduzida em 700 pessoas devido ao alto grau de automação. E como resultado, os custos operacionais diminuirão. Além disso, os novos porta-aviões se distinguem pela introdução de várias novas tecnologias e soluções de design. Em particular, elementos de tecnologia de furtividade. Espera-se que um total de 9 a 10 novos porta-aviões desta classe sejam construídos,
e estes serão os maiores e mais poderosos navios de guerra já construídos. Esses porta-aviões serão a principal força de ataque da Marinha norte-americana ao longo do século XXI. O design do casco da classe Ford é semelhante ao da classe Nimitz. Os novos porta-aviões terão uma base menor e redesenhada e serão equipados com sistemas de vigilância e controle mais automatizados e eficientes. Poderá transportar um grupo aéreo de 85 aeronaves, helicópteros e veículos aéreos não tripulados. Em comparação com os porta-aviões da classe Nimitz, o Ford poderá aumentar o número de missões de 140 para 160 por dia e até 220 em situações de crise. Observe que o grupo aéreo também inclui o mais recente caça de quinta geração F-35C, que a Marinha dos Estados Unidos começou a operar em 2019. Dois novos reatores A1B recém-desenvolvidos para um porta-aviões são capazes de produzir 25% mais eletricidade do que a usina de um porta-aviões de geração anterior. Este é o primeiro reator nuclear que não requer recarga das hastes por 50 anos. Isso deve ser suficiente para toda a vida útil do porta-aviões. A nau está equipada com uma nova catapulta eletromagnética da General Atomics baseada em um motor elétrico linear. Ele permite que você acelere as aeronaves de combate com mais facilidade e evite muito estresse na estrutura da aeronave. Como meio de defesa aérea de autodefesa, o navio está armado com mísseis Raytheon ESSM, com dois lançadores de 8 contêineres para 32 mísseis cada. Os mísseis são projetados para combater mísseis antinavios de alta velocidade e altamente manobráveis. Os sistemas de curto alcance incluem mísseis antiaéreos RAM. O navio usará um sistema aprimorado para armazenar e fornecer munição e consumíveis com instalações de armazenamento de altura dupla. A munição do porta-aviões consiste em mísseis, munição de artilharia, bombas e mísseis de ar-terra para aeronaves de ataque, torpedos e cargas de profundidade para aeronaves antissubmarinas. O armamento é levantado dos arsenais para os principais pontos de processamento e montagem, e de lá é entregue ao convés por elevadores de alta velocidade. Em 31 de maio de 2017, o primeiro navio desse tipo foi oficialmente comissionado na Marinha dos Estados Unidos. O custo de tal frota é considerável. O custo de construção dos primeiros três porta-aviões de uma nova classe será de aproximadamente 42 bilhões de dólares. Como regra, grandes navios se movem muito lentamente. Mas no caso dos porta-aviões, o tamanho pode ser muito enganador. Esses são alguns dos navios militares mais rápidos, pois a velocidade de levar os aviões militares ao lugar certo é de suma importância. Mas seu movimento em velocidade máxima em alto mar pode ser observado muito raramente. Em condição de combate ou campanhas, eles devem permanecer em grupo. Os porta-aviões aceleram ao máximo apenas durante os testes. A velocidade máxima dos porta-aviões na classe Nimitz é uma informação secreta. Segundo fontes oficiais, são mais de 55,5 km por hora, que já é muito. Em vários comunicados de imprensa com base nos resultados dos testes, foi mencionado um valor de quase 65 km por hora. E alguns autores não oficiais, mas muito bem informados, indicam que, em pelo menos um caso, um navio desse tipo se deslocou a uma velocidade de 78 km por hora durante 8 horas. Um vídeo do porta-aviões movido à energia nuclear Abraham Lincoln, um tipo Nimitz que passou por uma grande revisão e um procedimento de reabastecimento do reator, apareceu nas redes sociais. O navio está fazendo uma curva a toda velocidade nas águas do Oceano Atlântico. Quanto aos porta-aviões da classe Ford, eles são ainda mais rápidos e manobráveis. E isso é tudo, amigos. Deixem seu like se aprenderam algo novo, escrevam seus comentários abaixo e nos vemos no próximo vídeo. Até breve!